Oi, gente amiga! Aqui é o cantor Toninho Lemos. Estou aqui para dizer da satisfação em ter como nosso divulgador oficial em todo o Brasil do comunicador Gerson Gomes, da Rádio Catamarã FM 88.5. Você que curte o nosso trabalho, ligue para o telefone 51 80 61 8769 e o Gerson lhe enviará todo o nosso material de divulgação. Desde já, eu conto com você. E obrigado pela força. Com Deus no comando sempre. Amém. Beijos no coração.